A vida em família é obra em construção. Renúncia, sacrifícios, lutas e conquistas estão no roteiro. É, e a missão Canção Nova em São Paulo viveu o Cairós Famílias Restauradas. Oportunidade de recomeço e renovação para quem participou. Retiros como este despertam nos casais o valor da igreja doméstica para o mundo e ajudam a família a conhecer a missão específica que Deus lhe confiou. Deus ele precisa do casal. E você que é um casal católico, e até mesmo que você não seja, você precisa fazer a vontade de Deus, que é de gerar filhos para Ele, porque Deus precisa. O céu precisa ser povoado. Deus vai agradecer muito aos casais que foram abertos à vida. Casados há mais de 25 anos e pais de três filhos. Rubens e Zitânia falaram sobre a necessidade da presença de Jesus e Maria no lar. Nenhum relacionamento por si só, o seu amor humano, consegue se manter, porque o amor humano é frágil, né? o amor humano é limitado. Então é necessário que a fonte do amor do casal seja Deus. A gente é muito limitado, a gente esbarra na nossa história e quem não tem feridas, quem não tem machucaduras, quer dizer se, se Deus não está, a gente vai estar tá fadado a, a fracassar ao fracasso. Ao fracasso. O testemunho dos missionários inspirou Karine e Gilmário, que com 16 anos de matrimônio voltam para casa decididos. Na pregação né, da Tânia e do Rubens, que a realidade deles também é parecida com a nossa, né? E o chamado também a adorar sempre o Santíssimo Sacramento e procurar é, em Jesus a resposta né, para tudo que a gente precisa no nosso dia a dia.